Vota no candidato que sempre é melhor. E então vota pra prefeito Caio Cunha 19. Eu vou votar 19. Quem acredita na cidade que se desenvolve, vota no candidato que sempre é melhor. E então vota pra prefeito Caio Cunha 19. Por uma Mogi de verdade, emprego, confiança e educação, saúde, segurança e participação. Porque a cidade é feita de pessoas. Caio Cunha pra Mogi, Caio Cunha pra prefeito 19, Caio Cunha pra prefeito 19. Por uma Mogi de verdade, Caio Cunha pra Mogi.